pessoal, vamos lá! Vamos! Vamos depressa! Tio Bocó! Vai logo! Não sabia que o chefe vinha inspecionar hoje? O chefe vai inspecionar isso! Não descuida! Aqui, atenção, por favor! Atenção, vamos detonar! Anda logo! Cuidado! Vamos aqui! Por aqui! Quem? É! Tem que arrebentar o buraco! Vai por aqui! De novo! Pega aqui, anda! Vai! Precisamos de um buraco! Vamos! Por que fede tanto? Por que tá fedido, hein? Deve levar muito tempo pra limpar isso. O que tá fazendo? Parece que não precisa mais trabalhar. Olha só o buraco de lixo que ele explodiu bem na rota da nossa construção. Entre e veja. Tanto lixo. Da onde isso veio, hein? Ah, meu Deus. É uma base alienígena? Ah, seu tolo! Quem construiria uma base no lixo? Ah, meu Deus! Caramba! Sean Lewis, cumprimenta o chefe, vai! Fique por perto, pessoal! Oh, vou ficar rico! Maldição! Shang! Que diabos que é isso, hein? Veja! Olha lá! Por que ele se parece cada vez mais com um ovo, hein? Que tipo de criatura tem um ovo tão grande? É provável que esteja realmente na base alienígena. Por que tão barulhento? Changa, Chefe Bai está aqui. Hã? Oh, Chefe Bai? Você está aqui? Que bom que está aqui, chefe. Vai se foder. O que está acontecendo? Achamos um buraco, então entramos para ver o que se trata. Eu te paguei para estar aqui. Para fazer um roubo de túmulo, cavar um buraco. Que tal verificar a caverna? Isso pode ser uma pedra bruta de jade. E essa é a única que o Liu Zhang e os outros desenterraram. Parece mesmo uma joia. Peça alguém que tire daqui. Deixe Kuai Yin dar uma olhada. Ok. Vocês dois, coloquem isso no caminhão. Esconda ela. Devagar. Tenham cuidado com isso. Onde está Kidon? Irmão! Mas que azar. Mas que diabo está acontecendo? Você faz coisas ruins todos os dias, garoto malvado. Monstro grande, vou te dar uma lição. O que você tá cochichando aí, ó? Anda, vem pra cá! Cara mal. Anda logo, pega os pregos pro papai, vai! Eu não sei o que foi, tome cuidado com isso. Não deixe os pregos aqui, tá bom? Quase que furou o nosso pneu, hein? Eu trouxe você pra cá hoje, mas não fala pra sua mãe, tá? Quando o pai chegar à cidade amanhã, o pai vai ter que comprar, tá? O pai da Ultraman! O pai da Ultramama! Socorro! Pode ser Dang! Socorro! Irmão, vai buscar ajuda! Irmão, você tá bem? Tem algo! O quê? O que você viu? Muitos pés! Como o povo!
Não, mais parecido com uma vaga. Chaiorg! Ah, você daqui. Tá tudo bem com você, tome cuidado. Tem algo estranho aqui. Fiquem atentos. Cuidado. Aonde? Que diabos é isso? Irmão! Pai, essas aves estão migrando, é isso? Pai, o carro está chegando. Eu ainda não terminei de pegar o carro. Vamos sair rápido do caminho, vamos, anda rápido! Pega agora, vai, anda! Para o carro! Tem pregos aqui! Monstro subterrâneo. Esse é um Ultra Ovo? Crianças não podem mascar chiclete. É ruim para os dentes. Olhe para os seus dentes. Ei, por que você está dirigindo tão rápido, cara? Ei! Pai, você xingou de novo. Se xingar de novo, eu não saio mais com você. Ei, o que fala? Você aprendeu isso com a sua mãe, né? Olha, é o seguinte, você pode estar morando com a sua mãe agora, mas preciso que você tenha isso em mente. Eu sou seu pai, e você é meu filho, saiba disso. A vovó fez algo delicioso pra você, eu vou te levar pra jantar, tá bom? O que tá de errado? Tem algo aqui dentro. Hã? Bobagem. Por que eu te ia buscar se não houvesse nada? Oh, já chegamos em casa agora. Vamos jantar, tá bom? Lombo de porco. Oh, o porquinho? Pai, o que a gente faz? Desce do carro, vai.
Venha cá. Quem te disse pra sair assim? Sua mãe se preocupa. Não culpe o garoto. Falando sobre isso, Laue. Shaoji, olha. Todos Ultraman, todos eles estão aqui. De agora em diante, pode me dizer o que você quer, que eu compro tudo pra você, hã? Bom, garoto. Você vê? Esse aqui, se você gosta ou não. Você vê? Quantas vezes? Uau! Eu gosto desse. Você não pediu permissão pra mim, pra poder levá-lo pra fora. É, eu sou o pai dele. Não, não é nada demais. E se eu quiser ver de novo, hein? Não cumpriu sua responsabilidade de pai. Sabe que tamanho de sapato Shoji usa? Sabe do que ele é alérgico? Você realmente se importa com ele? Hoje estou aqui para que você saiba que sairemos da cidade na próxima semana. Não, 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 por quê? Olhe para você mesmo. Eu não quero meu filho vivendo assim. Não, Rê. Lina fez isso. E foi para o bem da criança. Eu já encontrei uma escola para Xujauê em Pequim. Isso proporcionaria a ele um bom ambiente e deixaria ele ser alguém. Além de que, quanto à minha empresa, Xiaojie vai ter que assumir. Não podemos deixá-lo crescer ignorante assim como você, recolhendo lixo todo dia. Já que Lina divorciou de você, Lina e seu filho serão cuidados por mim. Cala a boca, quatro olhos! O que está fazendo? Está bem? Você está sangrando! Gente sem cultura! Nada demais! Ok, ok. É sem problemas. Gente sem cultura! Você está falando de cultura, seu agente de quatro olhos! Parem! Isso vai matar pessoas! Vocês dois parem de brigar! Ai! Xiaojie, vem comigo. Vocês, dois filhos da puta, que se espanquem. Volta aqui. Vai te matar, cara. Lina. Seu maldito pobre. Seu maldito. Papai. Espere por mim, Lina! Lina, espera por mim! Lina! Eu fui tímido em toda a minha vida. E você é como eu. Não posso nem mesmo manter meu neto. Não é bom viver comigo. Pequim é um bom lugar, é grande. Ele pode estudar bem por lá. Ter uma vida promissora. Aguenta firme, rapaz. Não chora. Você tem lutado desde a infância. Nunca vi ganhar. Se essa mesa não estivesse no meu caminho, eu batia nele. E aleijar ele. Agora, 3 horas depressa, da tarde, depressa. Túnel que está em construção na cidade acaba de sofrer um colapso. Foi aí que o acidente aconteceu. O projeto é liderado pelo maior acionista da cidade, Yang Sheng. Desde o acidente, mais de uma dúzia de trabalhadores estão desaparecidos. Sobre as condições da mina, especialistas também não têm resposta. É muito perigoso aqui. Saca agora. O acidente é um ato de Deus ou feito pelo homem? Se os socorristas podem alcançar os trabalhadores, reportaremos à medida que formos. Ah.
Esses filhos da puta estão roubando de novo. Quem é? Quem tá aí? Saia logo! Ei, qual o problema? Filho, tem algo lá. Ah, tem algo? Alguma coisa. No carro? No carro. Ei! Quem tá no meu carro? Eu estava bem aqui. É? Oh, meu Deus. O carro tá vivo. Você comprou um polvo hoje? Eu não fui no mercado comprar frutos do mar. É um polvo? Como que ele pode levantar um carro? Vai, tome cuidado! Abra essa porta! Seu imbecil, abra a porta! Abra agora! Tá tentando me matar, filho da puta? Você é um menino mau! Eu ainda não morri! Como é que eu vou saber o que é? O carro é seu! Quem será? Eu não sei! Por que ela está aqui? Papai! Ah, Shouji! Não, Shouji! Não vem aqui! Não vem aqui! Shouji! Não vem! Vai! Não, Shouji! Não vem aqui! Shouji! Filho! Deixa eu olhar pra você. Fiquei morrendo de medo. Jim! Gasolina! Queima! Queima essa porcaria! Queima! Queima isso! Depressa! Jorge! Vai pra dentro de casa! Anda! Depressa! Vai, acende o fogo! Anda! Isqueiro! Meu carro não! Meu carro não!
Meu carro de 25 mil foi embora. Ai! Tchau, Gê! Não vem aqui, vai pra lá! Tchau, Gê! Tá tudo bem, a mamãe tá aqui. Que tipo de monstro tava naquele carro? Talvez seja o ovo que eu encontrei no meio do caminho. Pai, eu te disse. Tinha algo nele. Você só não acreditou. Eu vi nas notícias de que ele é um monstro. Lina! Lina, abre a porta, Lina! Lina! Eu tô indo. Não tem nenhum monstro. Parece que você bebeu um pouco de vinho. Que monstro. É isso mesmo, Lina? Ah, você ligou e disse que havia um monstro? Cadê o monstro? Papai e mamãe queimaram ele até a morte. Não se desespere sempre que Xiaoji tiver um probleminha. Você não pode pensar em mim. Sabia como era importante esse jantar hoje à noite? Então, Xiaoji e eu não somos tão importantes quanto o seu jantar. Não era isso que eu queria dizer. Quero dizer... Ah, eu sou um ratinho. Você... Qual é o problema? É um terremoto? Isso não parece terremoto. Vamos, temos um trabalho no quarto. Que diabos está acontecendo? Que barulho é esse? Qual o problema, monstro? Qual o problema? Que barulho é esse? Tem algo no pátio. O que é? Lina! A parede tá com barulho. Ah!
Socorro! Espere. Você socorreu me salvar! Ah, Lila! Ei, pai! Xiaojie! Deixa ele em paz! Xiaojie! Xiaojie! Mãe! Xiaojie! Vamos pegar ele, papai! Pai! Xiaojie! Pai! O monstro pegou o Xiaojie. Agora uma nova atualização. A estrada que leva à cidade de Ingixi entrou em colapso repetidamente. Portanto, as missões de resgate estão sendo dificultadas. A área da cidade de Ingixi está vazia. A maioria dos residentes conseguiu sair. As equipes estão tentando abrir um único caminho para a cidade. Essa se tornou a principal prioridade da missão de resgate. Atualmente, o governo do condado de Lingai espera que as equipes de resgate cheguem ao local em 2 dias. O senhor He, que estava perto do local do colapso, relatou que sua casa foi atacada por uma criatura desconhecida, mas não há provas de que a declaração do senhor He seja verdadeira. A polícia segue investigando. Xiaojie? Ele deve estar vivo. Eu sei. Eu quero meu filho de volta. Devolva meu filho. Tem que devolver meu filho! Devolva meu filho! Uma testemunha na estrada do quartelão alegou ter visto o monstro. Vamos entrevistá-lo agora. Senhor, você realmente viu o monstro? Senhor, senhor, o que está acontecendo lá na frente? Tem certeza que tinha um monstro? Tem um monstro! Mas que tipo de monstro é esse? Senhor, pode me dizer que tipo de monstro é esse? Muito! Eu quero ir pra casa! Senhor, senhor! Professor, tem algo errado. Ah!
Tem alguém ali! Professor! Ei, espere! Quê? O monstro! Você viu ele? Ele já esteve aqui? Ele esteve aqui, certo? Você viu ele? Ah, que bom! Quão grande ele está agora? Quantos metros de comprimento tem o seu corpo? E seus tentáculos se estendem? Quantos ganglios existem? Diga-me de uma vez, conte tudo sobre ele, vai. O velho monstro? Quem está sendo tão chato agora para chamar meu apelido? Velho bêbado? Você não está morto? Você também não está morto. Como eu morreria antes de você? Ainda coletando sucatas? Por causa de você, sim. Olhe! Oh. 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 Você poderia estar queimando o filho de um monstro. Tá dizendo que... Isso mesmo! Alei! Alei! Retire as coisas! Tá bom, professor! Serpente, tubarão terrestre... Ah! Encontrei! Este monstro é uma espécie de criatura das cavernas. Evoluiu a partir de criaturas de superfície, vivendo debaixo da terra por muito tempo mesmo. Os ovos podem se desenvolver em novos indivíduos normais sem serem fertilizados. Assim como o lagarto cauda de chicote e o dragão de Komodo, que podem se reproduzir assexualmente. Certo, professor? Perfeito! Então, por que ele quer o meu filho? Xiaojie tá vivo ou morto? Este monstro vive no subsolo durante todo o ano. Para se adaptar, sua capacidade de detectar a luz diminuirá. E a sua visão será degradada. Mas seu senso de audição e olfato torna ele muito sensível. O monstro pegou Xiaojie. Provavelmente, por causa do cheiro. Hã? O cheiro? O cheiro? Certo. Oh! Eu entendi. O monstro provavelmente pensou que ele era como um de seus próprios. Ou ele pensou que era filho dele. Perfeito! Falei, aprendeu a pensar rápido, fazendo interferências. Eu realmente quero te parabenizar. Obrigada, professor. Xiaojie! Então é isso. Xiaojie ainda está vivo. Papai!
Ah, que belos tentáculos. Você torrou eles como Lula. É difícil prever sua natureza habitual. O Xagier, mesmo que tenha sobrevivido. Assim que o cheiro do monstro desaparecer, é possível que ele seja comido por monstros. Então, vocês, não alimentem suas esperanças. Ei, não, espere, espera! Espera! Você pode nos ajudar a encontrar Xagier? Tudo certo. Eu sou apenas da teoria. Eu estou fazendo a pesquisa. Ah, pegar o monstro. Eu realmente não posso. Velho monstro. Dessa vez, você tem que nos ajudar. Mesmo que não queira. Naquela época, processou a fábrica e perdi o emprego. Arruinou o resto da minha vida. Você me deve isso. Qual é? Velho bêbado. Só estou dizendo que não posso. Não disse que não ajudaria. No momento, teremos que arriscar. Mas me sigam até o laboratório. Vamos tentar encontrar Xagier. Aí? Oi! Onde?
Oi, tio, me salve. Tio, por favor, me salve. Ei. Deixar embora. Sinto falta da minha mãe e do meu pai. Eu vou considerar isso um sim. Vou tirar isso de você e você me deixa pra casa. Ai. Velho bêbado! Veja, esse é o meu laboratório, onde eu trabalho. Que tal, que tal? Muito bem. Ei, Regine! Venha! Esta é o resultado do projeto Montanha e Mar. Esta é a serpente da Ilha da Páscoa. Aquela com a mandíbula aberta, o nome científico é tubarão terrestre. E aquele... Fique enjoado de olhar para isso, não quero ver isso. Olhe para isso. Um cara grande e peludo. Esse é da Antártica, o monstro da neve. De até 240 metros de altura. É da área de neve da Antártica. O Deus Guardião. Se ficar com raiva, pode destruir um jato militar. O macarrão, tá pronto. Cheira bem. Vou garantir que você tem uma grande coxa de frango. Sim, professor. Essas criaturas desconhecidas são predadores violentos ou... guardiões da ecologia. Eles serão bons ou maus. Depende se os seres humanos tiverem o coração respeitoso com a natureza. Será que pode parar de perder tempo? Hã? Não vai encontrar Shoujie. Eu vou. Eu sei que você está preocupada. Mas agora, onde podemos encontrá-lo, então? Não se preocupem. Eu estou chegando ao ponto. Além.
Sim. Ah, nem me deixaram terminar o macarrão. Esta é uma agulha de anestesia neural. Se injetá-la em um animal, em menos de 2 minutos, fica mole, causa dormência nos membros e vai derrubá-lo no chão. Até mesmo os elefantes. Mesmo animais dezenas de vezes maiores que os elefantes. Dormirão por 3 dias seguidos. Este monstro vive no subsolo por muito tempo. São fortes e anticorrosivos e resistentes a ácidos. Com base em seus hábitos, eu desenvolvi sua nêmesis mortal, urânio alcalino sulfúrico. Mas não como último recurso. Não pode ser utilizado. Se esse monstro é bom ou mau, ainda não sabemos. Que dessa vez, eu esteja certo. Alei, faça os preparativos finais. Pode deixar. Mas armas têm que ser fabricadas à noite para o dia para combatê-lo. Ei, você já ouviu falar que havia um monstro por aqui ultimamente e que ele comeu muita gente de verdade? Mas isso não importa agora. Vamos sair daqui depois de terminar isso, tá? Que Deus abençoe e deixe-nos encontrá-lo. Isso é porque você não tem nada pra comer, daí você come lixo. O lixo daqui, você comeu tudo. Porque você é o único aqui. Você não tem nenhum outro companheiro. Pega! Muito bom! Mais um! Oh, de novo! Mais um só! Você é muito bobo! Eu te peguei, hein? Bobão! Piu! Piu, piu, piu! Piu, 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 piu! Piu, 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 piu! Você tá doente? Se tá doente, por que então come lixo? Meu pai disse que as pessoas devem fazer algo que gostem de fazer. Senão, você será como ele e se tornará algo inútil. Tudo bem, você não é uma pessoa. Você é um monstro. Vamos jogar um jogo. Eu sou o Ultraman. Piu, piu, piu. Você é um monstro. Ha, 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 ha. Tiro de pistola de luz. Piu, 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 piu. Ha, ha, ha.
choque elétrico! Yeah! Yeah! Ultraman vence o monstro! Eu ganhei! Hey, hey! E você tá pronto? As armas estão prontas. Ótimo. Partindo amanhã. Tudo bem. Amanhã vamos matar o maldito. De acordo com as últimas análises fornecidas pela equipe de investigação, a taxa de sobrevivência dos trabalhadores retidos será muito reduzida, pois depois de 24 horas tentando, a brigada de emergência consertou a estrada destruída. O bloqueio da estrada foi resolvido sem problemas. As equipes agora correm para o local do resgate. Seremos mortos. Não vale. Não vale. Titi, você tá aqui pra me levar embora? Não faça barulho. Silêncio, silêncio. Tá bom? O tio vai te levar pra fora. Tem um buraco ali. É a única saída. Mas o monstro tá no caminho. Não dá pra passar. Mas não se preocupe, ele não come pessoa. O tio vai te tirar daqui. Você me ajuda, tá? Tio, não machuque ele, tá? Ele não vai te comer. Está maluco? O que é isso? Ele é um monstro. Sabe quantos dos meus irmãos ele comeu? Muita gente tá morta. Não posso esperar aqui pra morrer. Nós vamos sair. Garoto, quer ir pra casa? Quer ver o papai e a mamãe? O tio pode te levar pra fora. Hã? Você não come há dias, não é? Vai, nós vamos pra fora. Ele tá dormindo. A gente pode tentar sim. É combinado. Nós vamos subir até lá. Ele não pode nos ver. Suba, tio rateiro. Ótimo. Garoto, me segue. Não faça barulho. Em silêncio. Vamos, vamos. Por aqui.
Me ajuda! Tio! Me ajuda! Eu já vou! Velho bêbado, leve seu tempo. Ótimo. Não se esqueça, verifique tudo. Estamos saindo. É. Tá bom. Ei, professor. Olha só. Pode entrar no carro. Espere um momento. Saia. Onde está o detector? Eu esqueci. Me dá só um segundo. Tão atrapalhada em fazer as coisas. Eu não deveria tê-la aceito como minha aluna. Tô indo. Ei. Devagar! Gastrite superficial crônica. Cheira bem. Depressa, depressa, depressa. As crianças não podem mascar chiclete. E se isso acontecer, faz muito mal para os dentes. Arrume tudo. Depressa. Ali, entre no carro. Você está arrastando seus pés. Cometa esse erro novamente, eu não vou te dar mais coxinhas. Eu não vou mais lavar sua roupa, viu? Sua garotinha, quando você aprendeu a responder, hein? Hein? Vai me irritar mais cedo ou mais tarde? Por que você não me disse? O quê? Por que você não me disse? Você me pegou. Estou pensando que... quando encontrar Xiaojie, se ele ver isso, ele vai ficar encantado com isso. Está tudo bem. Eu ainda não estou morto, estou? Além de que, estamos divorciados. E se eu te dissesse, seria criar problema para você. Quando isso aconteceu? Não importa. É por isso que se divorciou de mim. Você tem assistido muito drama de ídolos, né?
Eu sou meio inútil, né? Metade da minha vida. Eu não dei a você e Xiaojie um lar seguro. Ultimamente eu tenho pegado Xiaojie sorrateiramente. Pega isso! Eu só quero passar o resto dos meus dias sempre com ele. Vamos lá? E você tá indo muito bem agora. E hey, ainda você tem uma condição e cuidado por você. Não fale comigo sobre esse filho da puta. Isso parece uma explosão. Vamos lá. Explodimos tudo. Ótimo. Eu vou pôr um fim nisso hoje. Dojo. Hã? Veneno no tubo. Tá. Veneno no tubo. Vai, anda. Vamos aí. Nós só temos que arrebentar de novo o buraco tapado da última vez. Encontraremos o covil do monstro. A parafusa bem. Depressa. Veja aqui, professor. Ei, veja! Você abriu o buraco! Ah, muito obrigado! Você deve estar à procura de algo. Eu estava perguntando como abrir o buraco. Muito obrigado! Obrigado. O monstro matou pessoas. Vão depressa. E não inalem o gás venenoso. Aqui. Gás venenoso? Vai, vamos! Depressa, veneno no tubo. Ei, você não pode fazer isso! Não pode fazer isso! Ei, vamos lá, se afasta! Eu vingarei meu terceiro tio! Saiam daqui vocês dois! Temos que matar esse monstro! Vamos, para com isso! Ei, parem! Você acha que os monstros são fracos? Meu irmão também tá lá. Todos lá estão mortos. Se esse gás não for liberado hoje, toda a nossa população vai morrer. E se eles ainda estiverem vivos? Você já pensou sobre isso? Se eles ainda estiverem vivos, você vai colocar o veneno lá dentro, então ninguém vai sobreviver. Enquanto não tiver o sinal do meu filho, eu não vou desistir! Mesmo que eu morra aqui hoje, eu vou tirá-lo de lá. Além, depressa! Vocês não podem entrar aí. Vai! Vai! Dugo! A linha foi cortada! Quem foi que fez isso? Fui eu aqui. Dunga, o que fazemos? Colocamos o gás lá? O que fazemos, cara? A gente tem que fazer isso. Aquele monstro já matou muita gente. Ele tá certo, cara. Vai. Professor, vire à esquerda, 30 graus. Tem algo lá. Professor, tem algo novo?
É um método de localização por caloria. Siga as instruções acima para encontrar o monstro. É como um morcego que apanha uma mariposa. Por aqui. Vamos. Depressa. Lina! Isso pertence a Xiaojie. Xiaojie! Ele estava aqui mesmo. Vamos, vamos. Lina. Não faça nenhum som. Professor, olha. Se aproximando. Pai, acompanha. Vamos! O que? Nós não podemos correr daqui. Eu preciso. Saiam daqui, vamos, todos. Vamos, vocês morrerão. Ah, vai, vamos salvar meu filho, Xiaojie. Ah, não. Ah. Se saírem agora, só irão irritar o monstro. Não, só não conseguiremos salvar Xiaojie. Todos nós vamos morrer. A gente vai morrer. Não faça nenhum som. Se acalme. Ali, prepare a arma tranquilizante. Velho bêbado, aponta para o alvo. Não se preocupa. Caia. Se abaixem! Velho monstro, você nunca erra. É difícil não errar. Professor. Professor, o que ele quer? Xiaojie! Vai lá! Xiaojie! Ouve em mim mais uma vez! Faça algo a respeito disso! Faça alguma coisa! Descubra o que fazer! Olha, Xiaojie, ainda não entrou em ação! Se saírem agora, será morto pra vocês! Ele caiu! Vai, César, que está funcionando! Vai, Xiaojie! Vem! Xiaojie! Vai! Depressa! Vai. Filho! O papai está aqui! Filho! Acorda, filho! O papai está aqui, acorde! Acorda, filho! Como ele está? Ele ainda está vivo! Como está o Xiaojie? Escutei o coração dele. Tchau, filho. Acorda, meu filho. Acorda, papai está aqui. Tchau. Como é que ele está? Pai, o Tchau está vivo, pai. Vivo. Tchau, acorda, filho, acorda. É exatamente o que eu pensava que seria. Professor, ele está em coma agora. E se algum amigo dele vier? Fique tranquila. A existência de tal monstro é inerente, rara. E se reproduz assexualmente. Veja, professor. Seus tentáculos são excepcionalmente macios. Olha! Assim como um polvo. Ah, sim! É exatamente o mesmo! Seu sistema respiratório. Tá tudo na parte de trás. Para a vida na Terra, não posso acreditar que tenha mantido o órgão que as criaturas marinhas têm. Uhum. Ali, pega a caixa de ferramentas. Eu vou ver se tem algo novo.
O papai tá segurando você, vai. Acorda, filho. Acorda, meu filho, acorda. Filho, a mamãe chegou tarde. Fala com a mamãe, por favor. Xaujie, acorda. O papai promete que não vai mais te xingar, eu prometo. Acorda, Xaujie, acorda, filho. Acorda. Bem, dessa vez temos muita coisa. Não se mova. O que você está fazendo? Hã? Eu realmente não fiz isso. Oh, papai, sai daí agora! Não, espera. Eu vou preparar alguma coisa para descer. E mantenha o meu neto a salvo. Terceiro tio, eu estou aqui para vingar você. Tio, saiba que eu vou matá-lo. Luke, o maldito vai chamar seus amigos para ajudá-lo. Fiquem tranquilos, se assim fosse, eles já teriam vindo. Luke, mata o maldito agora! Luke! Ah, seu maldito! Devolva meu irmão! E meu tio! Pegue ele! Depressa! Puxa com força! Anda depressa! Ai! Ah, mais forte! Irmão! Olha, urânio, alcalino, sulfúrico! O que você quer? Solta isso agora, vamos! Não! Não, não, não! Isso é perigoso! Não, pega isso! Sai da frente! Espere até eu queimá-lo! Sai na frente! Pega ele! Cuidado! Segura! Vai, puxa! Puxa, puxa, corda! Anda! O que a gente faz, professor? Não! Seus malditos! Vai, morre, seu diabo! Corre logo! Irmão, toma cuidado, vai! Amor! Lança explosivo! Mais forte! Segura! Não! Você não vai explodir! Não vai fazer isso! A caverna vai cair! Oi! Tá tentando nos matar! Vai depressa! Eu vou perdê-lo! Segura! Vamos lá, Sergio! Isso mesmo! É isso aí! Vai, segura! Vamos, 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 vamos! Ah!
Xiaojie, filho, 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 mamãe sente pena de você. Ele tá caindo. A mamãe vai te levar pra casa. Vamos, vamos derrubar, vai logo. Não faz isso! Não mata ele! Não mata, não! Filho, qual é o problema? Ele não matou ninguém! Não faz isso! É um monstro, Xiaojie! Filho! O que ele tá fazendo? Bate com força, vai! Anda! Xiaojie! Xiaojie! Filho! Xiaojie! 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 Filho! Filho, Xiaojie! Filho! Filho! Está tudo bem! Mãe, ajuda tudo bem. Ele! Ele não fez nada! Ajuda! Por favor, ajuda ele! Ele não fez nada. Salva ele. Mate ele agora. Não, não machuca ele. Seus malditos, não vê que ele está salvando vidas? Professor. Não machuquem! Não machuquem! Eles vão matá-lo! Por favor, não matem ele!
Ele tá morto. Xiaojie. Kidong. Kidong. Ei, aqui. Lu Xuan. O monstro não nos comeu. Tem sentido? Ei, Kidong. Eu tô vivo. É o tio. Tio. O monstro não nos comeu. Eu estou... A aranha matou a todos. Bem, bebe um pouco d'água. Obrigada. Tem feito muito. Obrigada. Senhor He, fale sobre você e sua esposa. Como salvaram seu filho do monstro? O monstro não machucou meu filho. Ele o protegeu. Você quer dizer, o monstro protegeu seu filho? Oh. Isso. Não acredito nisto. Os monstros são cruéis. Como protegeu pessoas? O que o senhor acha, Senhor He? Todos os anos, humanos em todo o mundo produzem 45 bilhões de resíduos. 13 milhões de hectares de árvores são cortadas. 1,7 bilhões de animais são abatidos. Mais de 3 bilhões de desastres naturais causados pelos humanos. Deixa eu te perguntar agora. Quem é o monstro agora? Pega! Pega, pega! Anda! Vou pegar, vai, vai, pega! Pega ele! Papai! Filho! Filho, que bom te ver. Eu tava sentindo sua falta, hein? Sim. É, claro. Olá, senhorita Wu. Meu nome é Eiji. Podemos ser amigos? Podemos nos casar. Lixo. Aqui, por favor. E esse aqui é reciclável, tá? E lixo como esse aqui vai para o lixo, tá bom? Vai para esse azul. É, isso mesmo, garoto. Boa.
Kijuan, onde está você? Vamos parar de cavar. Eu quero ir para casa. Tem alguém aí? Capitão, alguém está chamando lá fora, anda. Senhor, eu estou aqui. Eu estou aqui, vem me ajuda. Está tudo bem, está tudo bem. Vamos tirar daqui, vamos. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, muito obrigado.